Agora tá chovendo granizo. Com a playlist Natal Coisa Nossa de Guaraná Antártica. Ouça já! Quer cerveja amarga e nunca Dextra Dex? Não tem problema. É só escutar a frequência Dex para deixar o sabor de qualquer cerveja mais amarga através da música. Não acredita? Então pega a cerveja menos amarga que tiver aí. Coloque o fone de ouvido e clique no banner. Depois você me conta. Dex, bebida e libera. Beba com moderação. Hoje é chuvona. É, esse enfeite é bonito. Essa árvore ali do lado tem como se fosse um trenó.
típico do Natal paulistano, meu. Chuva e trânsito. Tá bom, então. Olha o vento, olha o vento no chão. Olha o guarda-chuva lá no chão. Ah, parou, diminuiu. Olha o guarda-chuva, olha o guarda-chuva. Quanto menos melhor, quanto menos melhor. Olha a galera no metrô. Mais uma árvore aqui, ó, no finalzinho da Paulista. Olha o Papai Noel aí, ó. Tá de pijama. Deixa eu ver o tanto que furou o teto do carro. Água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. Ixi, olha lá, quase alagada a Paulista, ó. Olha isso. Nossa, eu nunca vi a Paulista assim. Olha só. Ó. Programa de Paulista, vir passear na Paulista, ver a decoração de Natal, pegar chuva de granizo, um pouco de alagamento. Olha lá, esse aqui é raçudo na bike, hein?